mas Deus te quer sorrindo. Ele cantava.
lava mil toadas, se olhar no sol poente. Hoje eu vejo a maravilha de se ter uma família onde tantos não a têm. E agora falam do desquite, do divórcio. O amor virou consórcio, compromisso de ninguém. E há tantos filhos que bem mais do que um palácio gostariam de um abraço e do carinho de seus pais. Se os pais amassem, o divórcio não viria. Chame a isso de utopia. Eu a isso chamo pai. Que a vida lhe proporcionou ao lado de seu marido Cifrônio Felipe, que hoje descansa ao lado de Deus. Seu marco era a coragem, a força e a fé. Mesmo diante de tanta luta, não se via de outra maneira. Um sorriso largo no rosto, sempre receptiva, que não hesitava quando o assunto era família. A mais presente, que transmitia mais energia e sem dúvida era sempre a mais querida. Motivo de orgulho para seus filhos, 30 netos, 8 bisnetos e um tataraneto. Hoje nossos corações estão entristecidos com a sua partida. As lágrimas não conseguimos conter. Perdemos aquela que sempre nos recebia na porta, cheia de amor para dar. Porém, temos a certeza de uma coisa. Mesmo doente, queria nos ver feliz. Enquanto tentávamos dar a ela força, saímos fortalecidos pela grandeza que era o seu coração. Que mulher forte, diziam todos. A sua dor cessou, e grande é a dor da perda. Partiu deixando um vazio enorme em nossos corações, para nunca mais se recompor, mas permanecerá sempre viva em nossas lembranças. Homenagem da família. Então, é diante desta dor que sentimos que a saudade vem, que a saudade é esse sentimento que nos ajuda a eternizar os momentos. Então, Dona Esmerina vai estar no coração de cada um, assim como está presente nos filhos, nos netos. A saudade fica,
passar, mas sempre terá aquela pequena cicatriz que você dá um apertãozinho, a lágrima vem, porque somos humanos, aprendemos a amar, sentimos falta. Então, que Dona Ismerina ela possa descansar e também deixar seu exemplo de vida a cada um, aos amigos, aos familiares. Então, nesse momento, a gente vai encomendar o corpo da nossa irmã. Vamos devolver aquilo que Deus fez mais perfeito, a sua grande obra. Então vou pedir cada filho que possa aspergir um pouco de água. Água que representa pureza, saúde. Água representa tudo na nossa vida. Então que ela seja também para lavar nossos pecados. Nossas mãos entregamos nossa irmã Ismerina. Ela ressuscitará no último dia com todos os que no Cristo adormeceram. Abri para ela as portas do paraíso. E a nós que ficamos, consolai-nos. Minha querida mãe, hoje eu vivo muito triste sem você. Eu perdi a minha pedra preciosa, minha mãe, que eu tanto apreciei. Hoje eu vivo muito triste, tão sozinho, neste mundo sem carinho e sem amor. Eu queria que você sempre estivesse ao meu lado, para sempre eu ia ser feliz. Mãe, peço que nunca me esqueça, onde estiver, peço que lembre de mim, porque aqui a vida é muito triste, pois sem você, para mim, tudo é ruim. Porque aqui a vida é muito triste, pois sem você, para mim, tudo é ruim. Thank you.
estiver